moçada, beleza? Aí galera, bezerradinha que nós comprou ontem. Compramos um monte, deixamos dormir preso. E hoje nós vamos fazer uns medicamentos neles aí. Eu tô mostrando aí o que eu uso na bezerrada aí quando chega. É a aplicação que nós faz aí. Vermífugo, vitamina. Qual é o processo todo que nós faz. É, bezerradinha aí. Eu não vou estar falando preço porque bastante gente já assiste meu canal aí aqui da região. E acaba depois atrapalhando a gente negociar algum gado aí. Falar, pagou tanto no, de tal pessoa, o meu vale mais, e aí eu não vou estar falando preço não. Tô mostrando as compras que eu faço aí, mas sem falar preço agora. É, bezerradinha. Esse aqui é mais fraquinho um pouco, que lá é até bonzinho. É, que nem se eu comprar com uma pessoa que eu não negocio, se vinha vendendo bezerro ruim, eu refugo algum. Mas como é que esse cara que eu comprei aqui, sempre eu compro dele, e ele dá preferência dos bezerros pra mim, aí pode ser qualquer bezerro que eu compro. É, eu tenho o costume de comprar dele, eu não refugo nada não. Qualquer gado que oferecer, sendo bezerro, eu compro. Aí que nem eu falei, esse aqui é mais fraquinho, aquele ali é melhorzinho. Mas uns bezerrinhos, tá judiado, mas desenvolve bem. Esse gado nosso, nós trabalhamos aí com a ajuda desse tipo aí, ó. Bezerradinha comprada desse jeito aí, ó. Não tem muita genética, não. E tudo vira boi. É, o segredo é o trato do bicho aí, cuidar bem. Remédio, sal bom no coxo, proteinado. E tudo desenvolve. Vocês vão acompanhar o desenvolvimento deles aí no canal aí. Quem acompanha já viu alguns bezerros que nós comprou no início do canal, como é que tá desenvolvendo. Daqui a dia eu vou mostrar a bezerrada para vocês. E é isso aí. Vamos fazer um remédio neles aí, mostrar para vocês o processo que nós faz. Já deixa o like aí, se inscreva no canal. Se não vai ter muita compra aí agora, esse final de ano e começo de janeiro. Não tá comprando bastante bezerro aí, vamos estar passando para vocês aí. Aí moçada, o medicamento que nós usamos em bezerro. Preferência, eu gosto de usar esse aqui, ó. Chego com o bezerro, compro num dia, deixo o bezerro dormir preso, dou 12 horas de curral, de 24 horas de curral nele aí, 12 horas. Aí eu faço esse aqui, ó, ele é Vioral. Esse aqui é o Babazen 10. Tem o Pan 10, também é bom. Ele é dado na boca aí, fornecido na boca do animal. Ó, como é que nós tem essa pecinha aqui, ó. É comprada separada, é engata aqui na pistola. Ó, tira o lugar da agulha e ela é rosqueada aqui, ó. E esse aqui você enfia na boca do bezerro. Facilita bastante. Mostrar isso aí que muitas pessoas têm dúvida. Tem gente me perguntando qual marca de pistola é boa. Galera, usa aqui qualquer. Compre de qualquer marca, ó. Pode ver aqui. Nem sei que marca é essa. Ó, outra aqui, ó. Todas. Eu não tenho preferência de pistola, não. Tendo cuidado aí, ó. As peças. É tudo igual, os mesmos reparos de um é de outra. Nunca tive problema com marca de pistola aqui não. Aí tá, Ivermectina. Ó, nós tá usando esse aqui no último gado que nós fez remédio. Nós fez essa aplicação desse aqui. Eu não gosto muito de estar usando em bezerro fraco de compra. Vou estar usando hoje, mas uma dose bem pequena. Bezerro fraco gosto de fazer esse Pan 10 e a vitamina. Só dosagem certa. E deixo o bezerro dar uma recuperada no meu pasto. Aí depois eu venho com esse vermífugo aqui, ó. Mas hoje eu vou estar fazendo ele nesses bezerros aí. Porque esse bezerro tá, não tá tão fraco assim, não. Eles aguentam remédio já. E a vitamina é essa aqui, ó. Fosfosal. Muito boa essa vitamina aqui, galera. Ela mineraliza o gado, ó. Fósforo. Inorgânico. Orgânico. Selênio. Potássio. Magnésio. Cobre. Bem completa essa vitamina, eu gosto demais de usar ela. Aí agora nós vamos estar mostrando aí a aplicação, beleza? Aqui tá o boizinho capão aqui. Prendi ele aqui pra fazer o remédio nos bezerros. Agora eu vou soltar ele e vou prender os bezerros. Zerradinho aí. Já nós vamos mostrar a aplicação aí pra vocês. Aí galera, 10 ml. Come on.
finalizamos. Posso estar aí, Thaís? Solta eles agora aqui junto com os outros. A porteira fechando ali, ó. Vai brigar um pouquinho aí. Daqui a pouco eles conhecem eles e aquietam.